Olá, irmãos e irmãs. Que a alegria e a paz do Senhor estejam abundantemente em seus corações neste momento. É uma bênção poder estar aqui com vocês, unidos em oração e fé. Antes de começarmos, quero convidar você que está assistindo a se inscrever no nosso canal para que juntos possamos crescer na palavra de Deus e no amor do nosso Senhor Jesus. Também peço que compartilhe este vídeo com alguém que esteja precisando de uma palavra amiga, de um abraço espiritual. E se você confia no cuidado de Deus para a sua vida, escreva aqui nos comentários: Deus está comigo. Querido Deus, Pai de misericórdia e amor infinito, hoje nos reunimos em espírito e verdade para clamar pela Tua proteção sobre as nossas vidas. Senhor, Tu és o destruidor de todo o mal, o guardião que afasta o mal olhado, a fofoca, a inveja e a falsidade que tantas vezes tentam nos cercar. Nós cremos, Pai, que nenhum plano do inimigo pode prevalecer contra aqueles que confiam em Ti. Por isso, hoje pedimos com fé e humildade que a Tua mão poderosa esteja sobre nós, afastando toda sombra de maldade que tenta se aproximar. Que o mal-estar provocado por olhos invejosos não encontre lugar em nosso caminho, que a língua que fala falsidade seja silenciada, e que o espírito da fofoca não encontre terreno fértil em nosso meio. Senhor, fortalece o nosso espírito para que possamos resistir às investidas do inimigo com sabedoria e amor. Que o Teu Espírito Santo nos ilumine para reconhecermos o que vem do mal e o que vem de Ti, para que possamos manter o coração puro e cheio de esperança. Tu és o nosso refúgio seguro, o escudo que nunca falha, e em Ti depositamos toda a nossa confiança. Ajuda-nos a andar em integridade, mesmo quando a inveja e a falsidade tentam nos derrubar. Que a Tua justiça prevaleça e que possamos ser instrumentos de paz, amor e verdade onde quer que estejamos. Pai amado, em Ti colocamos nossa esperança e nossa confiança, porque Tu és fiel e justo para proteger aqueles que buscam refúgio em Ti. Senhor, neste momento, clamamos contra o mal olhado que tenta lançar sombras sobre nossa vida, nossas famílias, nossos sonhos. Que toda inveja que tenta corroer a alegria do nosso coração seja desfeita pelo poder do Teu Espírito. Que o fogo do Teu amor consuma qualquer intenção maligna que queira se levantar contra nós. Senhor, sabemos que muitas vezes o inimigo usa a língua como arma para dividir, ferir e causar discórdia. Por isso, pedimos que cales toda voz que murmura, toda boca que espalha fofoca e toda língua que distorce a verdade. Que o vento da Tua verdade sopre com força, limpando o ar que respiramos e trazendo paz e reconciliação onde há conflito. Dá-nos, Pai, a coragem de permanecermos firmes, mesmo diante das provocações e da falsidade que podem nos cercar. Que nossos olhos se mantenham fixos em Ti, e que nosso coração não se deixe contaminar pelo veneno da inveja ou da calúnia. Ajuda-nos a responder com amor, com sabedoria, com paciência, mostrando a luz de Cristo em meio à escuridão. Senhor Deus, protege-nos daqueles que desejam nos ver caídos, que desejam ver nossa alegria apagada, que desejam desanimar nossa caminhada. Que todo o plano maligno seja frustrado, que toda armadilha do inimigo seja destruída, porque em Ti somos mais que vencedores. Que a Tua justiça seja como um muro intransponível ao redor da nossa vida, e que a paz que excede todo entendimento guarde nosso coração e nossa mente. Pai querido, neste momento, entregamos todas as situações difíceis, as pessoas que nos magoaram e todo o sofrimento que nos causou o mal. Pedimos que o Teu amor transforme nossas feridas em força, que a Tua graça nos sustente e que a Tua presença nos fortaleça para continuar lutando a boa batalha da fé. Que sejamos instrumentos do Teu perdão, da Tua reconciliação, e que o Teu Espírito Santo nos conduza em toda a verdade. Senhor, que o Salmo 53 seja um escudo para nossas vidas, um escudo contra o mal que ronda, um escudo contra a inveja, contra a fofoca, contra a falsidade. Que possamos sempre lembrar que Tu és o nosso protetor, o nosso destruidor do mal, e que em Ti encontramos segurança, descanso e vitória. Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte inesgotável de bondade e justiça, nos achegamos a Ti com o coração aberto e cheio de fé, buscando a Tua proteção contra tudo aquilo que ameaça nossa paz e nosso bem-estar. Pai, Tu conheces as lutas que enfrentamos diariamente, as sombras que tentam se esconder nos cantos da nossa vida, a maldade silenciosa que se disfarça em sorrisos e palavras falsas. Neste instante, entregamos a Ti cada um desses ataques, confiando que o Teu poder é maior do que qualquer plano do inimigo. Pai, livra-nos da influência do mal olhado, dessa inveja que corrói e destrói silenciosamente. Que a Tua luz resplandeça sobre nós, abrindo caminhos, protegendo nossos passos e impedindo que a sombra da maldade nos alcance.
Que os olhos que observam com intenção de ferir sejam cegados pela tua justiça, e que nenhum olhar invejoso possa roubar a paz que vem de ti. Porque sabemos, Senhor, que a nossa força não está na capacidade humana, mas na certeza de que o Senhor é o nosso defensor e protetor. Protege, Senhor, nossas palavras e ouvidos. Afasta de nós o veneno da fofoca, esse mal que corrói amizades, que destrói laços e que cria divisões no meio do teu povo. Que cada conversa que tivermos seja guiada pelo teu Espírito Santo, que nossas palavras sejam sementes de amor, de edificação, de cura e de esperança. Que sejamos instrumentos para dissipar a maldade, trazendo a verdade e a paz onde antes havia discórdia e sofrimento. Pai querido, que possamos reconhecer o valor da sinceridade e da integridade, vivendo sempre na transparência diante de ti e diante dos homens. Afasta de nós toda a falsidade, toda a máscara que o inimigo tenta colocar para confundir e enganar. Que tenhamos coragem para sermos verdadeiros, mesmo que isso nos exponha, porque sabemos que a verdade liberta e que o Senhor é a nossa força quando somos honestos e retos. Nos momentos em que a inveja nos rodeia, que o teu Espírito Santo nos encha de humildade para reconhecer que todas as bênçãos vêm de ti e que a alegria do outro não diminui a nossa. Ajuda-nos a vencer o coração invejoso com gratidão e generosidade, sabendo que a tua provisão é abundante e que o que tu tens para nós ninguém pode tirar. Que sejamos luz na escuridão, testemunhas vivas do teu amor e da tua justiça. Senhor, diante da falsidade, concede-nos discernimento para identificar as armadilhas e sabedoria para agir com firmeza, porém com amor. Que nunca nos deixemos levar pela amargura ou pelo desejo de retribuir o mal, mas que possamos sempre confiar na tua justiça perfeita, que tudo vê e tudo corrige no seu tempo. Que a nossa resposta seja sempre a oração, a paciência e a fé inabalável em ti. Que este Salmo 53 seja para nós um lembrete constante de que o Senhor é o nosso escudo e fortaleza, o defensor que destrói toda a obra das trevas. Que a nossa alma encontre descanso na certeza de que, mesmo quando o inimigo se levanta com suas artimanhas, o nosso Deus é maior e soberano sobre todas as coisas. Confiamos em ti, Senhor, e entregamos o nosso caminho, pedindo que o teu poder nos envolva, nos proteja e nos guie. Que cada passo nosso seja guardado por ti e que possamos viver em paz, livres das correntes da inveja, do mal olhado, da fofoca e da falsidade, para a glória do teu nome santo. Senhor, que a tua presença seja o escudo impenetrável contra as investidas do inimigo que vem disfarçadas em palavras falsas e olhares maldosos. Tu conheces cada intenção oculta, cada coração que se levanta com inveja e falsidade para tentar nos derrubar. Por isso, confiamos que a tua justiça atuará de maneira poderosa, desfazendo toda a trama montada contra nós, desfazendo toda a rede de mentiras que tenta nos prender. Pai, clamo para que o teu Espírito Santo nos dê olhos espirituais para enxergar além do que é visível, para perceber quando somos alvo de fofocas ou quando o mal tenta se infiltrar em nossos relacionamentos. Que, ao sermos alvos de palavras cruéis ou de falsidade, possamos permanecer firmes, sustentados pela certeza de que tu és a nossa rocha e o nosso defensor. Que não nos deixemos abater pelas investidas do inimigo, mas que possamos reagir com a força que só vem de ti. Que a inveja, que muitas vezes se manifesta como um veneno silencioso, seja expulsa do meio de nós e que o amor fraternal prevaleça. Que a semente da discórdia não encontre solo fértil em nossos corações nem em nossas casas. Ensina-nos, Senhor, a cultivar a paz, a alegria e a bondade, mesmo quando enfrentamos adversidades causadas pela maldade alheia. Nos momentos em que a fofoca tenta nos desestabilizar, dê-nos a graça de permanecermos firmes na verdade, sabendo que a tua palavra é escudo e proteção. Que possamos ser exemplo de integridade e honestidade, mesmo quando muitos escolhem o caminho da mentira e da falsidade. Que a nossa vida seja uma testemunha viva da tua fidelidade e que possamos, através do nosso testemunho, alcançar corações feridos e confusos. Senhor, fortalece nossa fé para que não caiamos na armadilha do rancor ou da vingança. Que possamos perdoar como tu nos perdoas, e amar mesmo aqueles que nos perseguem com a língua. Ensina-nos a orar por aqueles que nos fazem mal, para que o teu amor transforme corações e que a justiça divina se manifeste no tempo certo, para a tua glória. Que o salmista nos lembre, a cada dia, que o Senhor destrói o mal, desfazendo a obra dos ímpios, e que nós podemos descansar na segurança dessa promessa. Que o nosso espírito se fortaleça, que a nossa esperança não se abale, pois aquele que é Deus é o nosso refúgio e fortaleza em tempos de angústia. Senhor Deus de amor e misericórdia, nós nos colocamos diante de ti,
reconhecendo que em meio a um mundo cheio de maldade e engano, Tu és o nosso único e verdadeiro abrigo. Quebranta, Senhor, toda a força do inimigo que se levanta contra nós por meio do mal olhado, da inveja, da fofoca e da falsidade. Que essas forças que tentam enfraquecer nossa fé e nossa caminhada sejam completamente anuladas pelo Teu poder. Pai querido, protege nossos pensamentos e nossos sentimentos para que não sejam contaminados pela sombra da inveja. Que o desejo de ver o outro mal não encontre morada em nosso coração. Em vez disso, enche-nos de um amor genuíno e de um espírito generoso, que se alegra com as bênçãos do próximo e confia que o Senhor é justo em todas as coisas. Ensina-nos a celebrar as vitórias uns dos outros, sabendo que a verdadeira alegria nasce da unidade e do amor. Em meio às tentações da fofoca, fortalece-nos, Senhor, para que saibamos silenciar os lábios quando a tentação de falar mal se aproximar. Que a língua seja instrumento de bênção, de edificação, e não de destruição. Que saibamos ouvir com o coração, discernindo o que é verdade e o que é mentira, para não nos tornarmos cúmplices involuntários da maldade que se espalha em palavras vazias. Ó Deus, que és a luz que dissipa toda escuridão, expulsa de nossos lares e nossos relacionamentos toda sombra de falsidade. Que a sinceridade e a honestidade reinem em nosso meio, e que possamos ser exemplo vivo do Teu caráter, refletindo a Tua luz em cada ação, em cada palavra e em cada gesto. Que o nosso testemunho seja forte o suficiente para derrubar as muralhas da mentira e da traição. Nós clamamos por libertação, Senhor, para que nenhuma semente de inveja ou maledicência possa germinar em nossos corações ou nos ambientes que frequentamos. Que o amor que Tu nos ensinaste seja maior do que qualquer rancor ou ressentimento. Renova em nós a capacidade de perdoar e de amar, mesmo diante daqueles que nos perseguem com palavras duras e falsas. Que o Teu Espírito Santo nos guie para que sejamos vigilantes, protegendo nossos pensamentos, palavras e ações contra qualquer ataque do inimigo. Dá-nos discernimento para identificar quando o mal se aproxima, para que possamos agir com sabedoria e fé, confiando que Tu estás conosco e que a vitória já é nossa. Nos momentos de fraqueza, Senhor, lembra-nos da força do Salmo 53, que declara que Tu és o destruidor do mal. Que possamos nos apegar a essa verdade, sabendo que nenhuma força contrária pode prevalecer contra aqueles que têm em Ti o seu refúgio seguro. Que a nossa fé seja renovada dia após dia, e que possamos viver em liberdade, protegidos pela Tua mão poderosa. Que a nossa vida seja um testemunho da Tua graça, um farol que ilumina caminhos escuros e revela a verdade onde a mentira tenta se esconder. Que possamos ser agentes da Tua paz, levando consolo e esperança para todos que enfrentam as mesmas batalhas espirituais que nós. Senhor, fortalece os nossos passos, protege o nosso caminhar e guarda o nosso coração. Que nenhuma palavra maldosa ou olhar invejoso tenha poder sobre nós, por quem Te somos protegidos e livres. Que a Tua paz, que ultrapassa todo entendimento, guarde nossas mentes e corações, mantendo-nos firmes na fé e na esperança. Querido Pai, nós Te louvamos porque Tu és o Senhor que observa tudo, que vê o coração das pessoas e conhece as intenções secretas. Tu não Te deixas enganar por aparências, pois és justo e verdadeiro. Por isso, hoje clamamos a Ti para que as máscaras caiam, que a verdade venha à tona e que toda falsidade seja exposta diante do Teu olhar santo. Senhor, sabemos que muitas vezes somos atacados não com armas visíveis, mas com palavras venenosas e olhares carregados de inveja. É como se um vento sombrio soprasse entre nós, tentando apagar a luz que o Senhor colocou em nossas vidas. Mas nós declaramos que a Tua luz é mais forte, que o Teu poder quebra correntes invisíveis e desfaz toda a trama de maldade. Derrama sobre nós, Pai, um escudo invisível que repele todo olhar malicioso, toda palavra que visa diminuir a nossa fé e nossa alegria. Que o Teu Espírito Santo nos envolva com um perfume de paz, tornando-nos intocáveis diante do ciúme e das conversas maldosas. Que possamos sentir o Teu abraço protetor mesmo quando o mundo ao nosso redor parece cheio de falsidade e traição. Que a inveja, que é uma semente que envenena relacionamentos, seja arrancada pela raiz e substituída pela semente do amor verdadeiro, que cresce firme e forte, mesmo em terreno difícil. Que possamos reconhecer no outro um irmão, um aliado, e não um inimigo. Ensina-nos a celebrar juntos, a construir pontes em vez de muros. Pai, dá-nos o dom da paciência e da serenidade para que, quando as fofocas tentarem nos atingir, saibamos responder com a calma dos justos. Que nossas palavras sejam bálsamo e não espada, que nosso silêncio seja uma fortaleza que confunde o adversário.
Que possamos confiar que o Senhor é quem julga e que sua justiça não falha. Renova em nós, Senhor, o desejo de viver com transparência, sem precisar esconder nada, porque sabemos que tu nos aceitas como somos. Que essa verdade liberte nossos corações das amarras da falsidade e que possamos inspirar outros a viverem essa mesma liberdade. Que o nosso testemunho seja tão forte que até aqueles que desejam o nosso mal se surpreendam com a paz que encontramos em ti. Que possamos ser luz em meio à escuridão, mostrando que a vitória não está nas mãos do invejoso, do fofoqueiro ou do falso, mas nas tuas mãos poderosas. Senhor, nosso refúgio seguro, sabemos que as batalhas que enfrentamos muitas vezes não são contra carne e sangue, mas contra forças espirituais que tentam nos enfraquecer. Por isso, clamamos por tua intervenção poderosa para que o mal que se disfarça em palavras venenosas, olhares carregados de inveja e sussurros de fofoca seja completamente desfeito em nossas vidas. Tu que és o Deus que não permite que a injustiça prevaleça, derruba as muralhas do engano e da falsidade que tentam se erguer ao nosso redor. Que toda armadilha montada para nos fazer tropeçar seja descoberta e destruída, pois confiamos que nenhuma mentira próspera diante do teu trono de justiça. Pai, enche nosso coração com a certeza de que a verdadeira força está em permanecer íntegro, mesmo quando somos alvos das críticas injustas e das palavras distorcidas. Dá-nos coragem para responder com amor, mesmo quando somos provocados pela inveja e pela maldade, porque sabemos que é na mansidão que a verdadeira vitória se manifesta. Livra-nos da ansiedade e do medo que podem surgir quando ouvimos murmúrios de falsidade e sentimos o peso do mal olhado. Que possamos erguer os olhos para ti, Senhor, e encontrar descanso na promessa de que és nosso defensor, aquele que nunca abandona os seus filhos. Que o teu Espírito Santo nos conduza a um lugar de paz interior, onde as sementes da inveja e da discórdia não possam germinar. Ajuda-nos a cultivar um coração grato, que reconhece todas as bênçãos que vêm de ti e que não se deixa contaminar pelo desejo de comparar ou competir. Senhor, fortalece nossos laços de amizade e família para que sejamos um testemunho vivo de unidade e amor verdadeiro, superando as tentações da fofoca e da falsidade. Que nossos relacionamentos sejam protegidos pela tua mão poderosa, e que possamos ser instrumentos de reconciliação e perdão. Que, mesmo diante das traições e das palavras duras, possamos manter a fé e a esperança firmes, sabendo que a justiça divina se manifestará no seu tempo perfeito. Que a tua palavra seja lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho, guiando-nos sempre pela vereda da verdade. Ensina-nos a perdoar de coração, libertando-nos do peso do rancor e da amargura, para que possamos viver plenamente a liberdade que encontramos em ti. Que o amor que recebemos de ti seja o combustível que nos impulsiona a amar e abençoar aqueles que nos cercam, mesmo quando é difícil. Senhor, que a tua proteção seja como um escudo ao nosso redor, impedindo que o mal olhado, a inveja, a fofoca e a falsidade encontrem lugar em nossa vida e em nosso coração. Que possamos permanecer firmes, sabendo que em ti somos mais do que vencedores e que nada pode nos separar do teu amor. Senhor Deus de misericórdia, em ti encontramos o abrigo seguro onde nossas almas descansam, mesmo quando o mundo parece cheio de hostilidade e maldade. Tu és o Deus que vê o invisível, que conhece cada plano oculto que se forma nas sombras contra nós. Por isso, entregamos em tuas mãos todas as invejas que tentam corroer nossa paz, todos os olhares carregados de mágoa e todo sussurro que visa nos derrubar. Pai, lança por terra toda a conspiração que se levanta em segredo para nos destruir. Que o vento da tua verdade sopre forte, espalhando as mentiras e desfazendo as armadilhas da falsidade. Que cada palavra maldosa perca o poder que tenta exercer, e que o teu amor seja a muralha intransponível que nos protege de toda maldade. Dá-nos, Senhor, a capacidade de enxergar além da superfície, para perceber o coração ferido por trás do mal olhado e da inveja, e que possamos orar por aqueles que nos desejam mal, confiando que tu farás justiça em tempo oportuno. Ensina-nos a responder com compaixão e a não retribuir o mal com o mal. Que a tua paz, que excede todo o entendimento, invada nossos corações e mentes, protegendo-nos contra a ansiedade que a fofoca pode causar. Que saibamos guardar o nosso coração, porque dele procedem as fontes da vida, e que nossos lábios sejam instrumentos de graça, sem espaço para o veneno da calúnia. Senhor, fortalece-nos para que não sejamos abalados pelas tempestades espirituais que surgem em nosso caminho. Que a fé que professamos não seja abalada pelas artimanhas do inimigo, mas que sejamos firmes como uma rocha, sustentados pela tua presença constante. Que o amor verdadeiro, fruto do Espírito, floresça em nós de maneira abundante, tornando-nos exemplo vivo da tua bondade,
capazes de irradiar luz mesmo nas situações mais difíceis. Que possamos ser fontes de bênção para quem nos cerca, dissipando as trevas com a força da tua verdade. Protege, Senhor, nossos relacionamentos, para que as sementes da discórdia, da fofoca e da mentira não encontrem terreno fértil. Que possamos cultivar a comunhão sincera, a confiança e o perdão, construindo laços que resistam às tempestades. Ensina-nos a caminhar em humildade, sabendo que somos todos frágeis e necessitados da tua graça. Que não nos deixemos levar pelo orgulho ou pelo desejo de nos elevar às custas dos outros, mas que encontremos alegria em servir e abençoar. Pai, que o Salmo 53 continue a ser um escudo protetor em nossa vida, uma fortaleza contra toda maldade que nos cerca. Que possamos proclamá-lo com fé, certos de que tu és o destruidor do mal olhado, da inveja, da fofoca e da falsidade. Senhor Deus, fonte de toda luz e justiça, nos achegamos a ti em espírito e verdade, buscando refúgio em teu nome santo. Em um mundo marcado pela sombra da inveja, das palavras traiçoeiras e dos olhares que carregam mágoa, clamamos por tua intervenção divina para que cada fio de maldade seja desfeito e aniquilado. Pai amado, tu conheces cada murmúrio que tenta semear discórdia em nossos relacionamentos, cada olhada carregada de ressentimento que deseja apagar a alegria que colocaste em nossos corações. Derrama sobre nós a tua proteção como um manto invencível, que repele toda intenção maligna, que desarma a fofoca e expõe toda a falsidade ao brilho da tua verdade. Que os olhos que observam com inveja sejam abertos para enxergar a beleza da vida que tu concede a cada um de nós, para que possam se alegrar com as bênçãos alheias em vez de desejar o mal. Que o orgulho e o egoísmo sejam transformados pela humildade que vem do teu espírito, e que o amor fraterno prevaleça em todas as nossas atitudes. Senhor, quando a língua se torna um instrumento de maldade, que possamos lembrar que cada palavra tem poder para edificar ou destruir. Ensina-nos a falar com sabedoria e amor, a ser mensageiros da paz e da reconciliação, a calar quando o silêncio é mais santo e a abrir a boca para proclamar a tua justiça. Livra-nos do peso da falsidade que tenta nos cercar como uma armadilha invisível. Que possamos viver com integridade, refletindo a tua luz em cada ação, em cada escolha, para que ninguém possa acusar-nos de falta de sinceridade. Que a nossa vida seja um testemunho da tua fidelidade, uma chama acesa que jamais se apaga. Pai, ajuda-nos a não alimentar o coração com ressentimentos ou desejos de vingança. Que, diante das injustiças e dos ataques invisíveis, nossa resposta seja a oração, a entrega e a confiança plena em ti, que és justo e fiel. Que possamos descansar na certeza de que o Senhor é o nosso defensor, que não deixa nenhum mal prosperar contra aqueles que te buscam. Senhor, derrama sobre nós a paz que transcende toda compreensão, que guarda nossa mente e coração, mesmo quando as vozes da fofoca e da inveja tentam nos perturbar. Que nossa alma encontre descanso em ti, pois tu és o nosso pastor, que nos guia por caminhos seguros, afastando-nos das armadilhas do mal. Que possamos ser instrumentos de reconciliação, capazes de abençoar aqueles que nos perseguem com palavras falsas, que saibamos perdoar de coração e orar por nossos inimigos, confiando que a justiça divina prevalecerá. Que o amor seja o escudo que nos protege, a arma que destrói a sombra do ódio. Senhor, fortalece nossa fé para que possamos resistir firmes às tentações da inveja e da maledicência, e que o teu Espírito Santo nos encha de coragem para vivermos a verdade em todas as circunstâncias. Que possamos proclamar com alegria que somos filhos do Deus vivo, protegidos pelo seu amor e pela sua justiça. Que o Salmo 53 ressoe em nossos corações como um cântico de vitória, lembrando-nos sempre que tu és o destruidor de todo mal olhado, fofoca, inveja e falsidade. Que possamos andar confiantes, sabendo que a tua proteção nunca falha e que o teu amor nos sustenta em todos os momentos. Senhor Deus, Criador dos céus e da terra, chegamos diante de ti com corações humildes, conscientes das batalhas invisíveis que enfrentamos diariamente. Em meio a um mundo onde o mal se disfarça de muitas formas, onde o olhar invejoso, a palavra maldosa e a falsidade buscam minar nossa paz, clamamos pela tua intervenção poderosa. Pai, tu que conheces cada pensamento e segredo do coração, mostra-nos o caminho da verdadeira proteção. Livra-nos das ciladas do inimigo que tenta nos atingir através do mal olhado, da fofoca que destrói reputações e da inveja que corrói o amor. Que a tua presença seja um muro de fogo ao nosso redor, intransponível e firme, repelindo toda intenção contrária. Que as trevas sejam dissipadas pela tua luz, e que as palavras de ódio e falsidade não encontrem eco em nossas almas. Que possamos ouvir a tua voz acima do ruído das maledicências,
encontrando força na certeza de que Tu és nosso justo juiz e fiel guardador. Ensina-nos a confiar em Ti mesmo quando as sombras parecem se aproximar. Senhor, fortalece-nos para que possamos ser exemplos vivos de integridade e coragem, para que mesmo quando acusados injustamente, possamos manter a cabeça erguida e o coração em paz. Que a nossa resposta seja sempre a verdade revestida de amor, que desarma a falsidade e vence o ódio. Dá-nos, Pai, a graça de perdoar e abençoar aqueles que nos perseguem com palavras cruéis, pois sabemos que a verdadeira vitória não está na retaliação, mas na capacidade de amar como Tu nos amas. Que nosso coração não seja território fértil para a semente da amargura, mas solo preparado para o florescer da compaixão e da reconciliação. Livra-nos da ansiedade que o medo do julgamento pode trazer, e enche-nos de confiança em Tua justiça perfeita. Que o mal que tenta se esconder atrás de olhares enviesados e murmúrios vazios seja desmascarado pela luz da Tua verdade, para que possamos caminhar livres e leves. Que a fofoca não encontre morada entre nós, mas que a comunhão e o respeito sejam os alicerces das nossas relações. Que o amor genuíno supere todo sentimento de inveja e que possamos cultivar um espírito de gratidão, celebrando as conquistas uns dos outros como um só corpo em Ti. Senhor, neste tempo de batalha espiritual, faz-nos fortes e vigilantes, revestidos da armadura da fé, para que nenhum ataque das trevas tenha poder sobre nós. Que possamos proclamar com ousadia que o Senhor é o nosso escudo e a nossa fortaleza, o destruidor de todo mal olhado, fofoca, inveja e falsidade. Que a nossa vida seja um testemunho contínuo da Tua graça transformadora, um farol que ilumina os caminhos escuros, mostrando a verdade que liberta e o amor que cura. Que possamos ser instrumentos da Tua paz, levando esperança onde há desespero e reconciliação onde há divisão. Pai amado, chegamos diante de Ti com o coração aberto, sabendo que Tu és a fonte de toda proteção e justiça. Em um mundo onde o inimigo se disfarça em sussurros e olhares tortos, onde a inveja corrói silenciosamente e a falsidade se infiltra sorrateira, clamamos pela Tua poderosa intervenção. Quebranta, Senhor, todo o laço invisível que tenta nos prender e roubar a nossa paz. Tu, que és onisciente, conheces cada pensamento malicioso, cada palavra que busca destruir, e nada escapa ao Teu olhar. Por isso, confiamos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Que a luz da Tua verdade brilhe intensamente sobre toda escuridão, revelando a essência oculta daquelas intenções que desejam nos enfraquecer. Senhor, fortalece a nossa fé para que, mesmo diante das injustiças e das traições veladas, possamos permanecer firmes e serenos, sabendo que Tu estás no controle de tudo. Que possamos olhar para além das aparências, enxergando com os olhos do Teu amor aqueles que nos atacam, e interceder por eles em oração, pedindo que sejam transformados pela Tua graça. Dá-nos, Pai, a sabedoria para escolher as palavras que edificam e a coragem para silenciar quando o silêncio é a melhor resposta. Que a fofoca não encontre terreno fértil em nossa boca, e que a inveja seja vencida pela gratidão que reconhece as bênçãos que Tu generosamente derramas sobre nossas vidas e as vidas dos outros. Que o Espírito Santo nos guie em todos os momentos, protegendo nosso coração das ciladas do inimigo e nos enchendo de paz mesmo nas tempestades. Que possamos ser como árvores plantadas junto às águas, que não temem a seca porque suas raízes estão firmemente fixadas em Ti. Pai, que possamos ser um reflexo da Tua justiça e do Teu amor, vivendo em transparência e verdade, para que nenhuma sombra de falsidade se aproxime de nós. Que nosso testemunho seja um farol que ilumina os caminhos escuros, mostrando que a vitória pertence ao Senhor, que é nosso defensor e libertador. Ensina-nos a perdoar profundamente, libertando-nos do peso do ressentimento que só traz mais sofrimento. Que a nossa vida seja marcada pela reconciliação, pelo amor incondicional e pela capacidade de abençoar aqueles que nos ferem. Senhor, em Ti encontramos a força para resistir ao mal olhado, à fofoca, à inveja e à falsidade que tentam cercar nossa jornada. Que possamos proclamar com convicção que Tu és o destruidor de todo mal, o guardião fiel que não permite que nenhuma artimanha prevaleça contra aqueles que confiam em Ti. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, guarde o nosso coração e a nossa mente, firmando-nos em fé, esperança e amor. Que cada passo que dermos seja guiado pela Tua luz, e que possamos viver para glorificar o Teu santo nome. Senhor Deus de amor e justiça, nós nos achegamos a Ti neste momento com corações sinceros, buscando Tua proteção contra as forças invisíveis que querem abalar nossa paz e destruir nossos relacionamentos. Sabemos que o inimigo age sorrateiramente, usando o mal olhado, a fofoca,
a inveja e a falsidade como armas para nos enfraquecer e nos afastar da tua presença. Pai, tu que conheces o íntimo de cada alma, expõe diante de ti toda a trama oculta que deseja semear discórdia e maldade. Que a luz da tua verdade brilhe tão forte que todo engano seja dissipado como a névoa ao amanhecer. Que nada que não procede do teu amor encontre morada em nosso meio, e que possamos ser guardados em segurança sob as tuas asas protetoras. Derrama sobre nós, Senhor, a unção que quebra toda maldição lançada por olhos invejosos e palavras envenenadas. Que a tua presença seja um escudo que repele toda energia negativa, toda intenção maligna, e que possamos andar com confiança, sabendo que o teu poder é maior do que qualquer armadilha que o inimigo possa preparar. Que a sinceridade e a integridade sejam a marca das nossas vidas, e que possamos rejeitar toda falsidade, vivendo em transparência e verdade diante de ti e dos homens. Que nossos lábios falem somente o que edifica, o que traz paz e cura, e que possamos ser luz em meio à escuridão que tantas vezes tenta nos cercar. Pai, ensina-nos a responder à inveja e à fofoca com o amor que desarma, com o perdão que liberta e com a paciência que fortalece. Que nossas atitudes sejam um testemunho vivo da tua graça, mostrando que, mesmo diante da adversidade, somos firmes e inabaláveis porque estamos ancorados em ti. Livra-nos do peso da ansiedade e da insegurança que o medo do julgamento pode trazer, e enche nossos corações com a certeza da tua proteção constante. Que possamos confiar plenamente que, assim como no Salmo 53, tu és o destruidor de todo mal olhado, de toda inveja, de toda fofoca e falsidade. Que a paz que excede todo entendimento guarde nossos corações e nossas mentes, fortalecendo nossa fé e enchendo-nos de esperança renovada a cada novo dia. Que possamos caminhar firmes, sabendo que nenhuma arma contra nós prosperará, porque estamos protegidos pelo teu amor imenso. Senhor, que a tua justiça prevaleça em nossas vidas, que a verdade seja nossa aliada e que a maldade seja destruída pelo poder do teu Espírito Santo. Que possamos ser instrumentos da tua paz, abençoando aqueles que nos cercam e levando a tua luz a todos os lugares por onde passarmos. Pai, ajuda-nos a manter o olhar fixo em ti, a não nos deixarmos abater pelas investidas do inimigo, mas a permanecer confiantes na tua vitória. Que o Salmo 53 seja sempre nosso escudo, lembrando-nos que tu és o Deus que protege, que cuida e que destrói todo o mal. Pai Celestial, fonte de toda sabedoria e refúgio seguro, nos apresentamos diante de ti com humildade e fé, conscientes da batalha espiritual que travamos diariamente. Neste mundo onde o mal se esconde nas entrelinhas dos olhares, nas palavras silenciosas e nas intenções ocultas, clamamos pela tua intervenção poderosa para desfazer toda a trama contra nós. Senhor, tu que vês o que ninguém mais vê, escuta nosso clamor por proteção contra o mal olhado que tenta nos enfraquecer, contra a inveja que corrói nossos corações e contra a fofoca que busca destruir nossa reputação. Que a tua mão forte esteja sobre nós, guardando-nos de todo mal e fazendo cair por terra os planos daqueles que se levantam contra nós em falsidade. Derrama, Pai, o teu espírito de discernimento para que possamos identificar as armadilhas do inimigo antes que nos atinjam. Que a luz da tua verdade seja como um farol que ilumina nossos passos, afastando as trevas da mentira e da calúnia. Que nenhuma palavra maldosa tenha poder sobre nós, pois estamos revestidos da armadura da fé que nos protege. Senhor, fortalece nosso espírito para que não sejamos abalados pela inveja alheia, pelo olhar enviesado ou pelo murmúrio cruel. Que possamos manter o coração puro e firme, confiando que tu és justo e que, no tempo certo, farás justiça por nós. Que a nossa resposta ao mal seja sempre o amor e a oração, refletindo a tua graça e misericórdia. Ensina-nos a ser exemplos de integridade, a falar a verdade com amor e a rejeitar toda falsidade. Que nossas palavras sejam fontes de vida e não de discórdia, que possamos edificar e não destruir, e que o perdão seja o caminho que escolhemos trilhar diante das ofensas. Pai, livra-nos da ansiedade e do medo que a fofoca pode provocar, enchendo-nos de paz e confiança em ti. Que possamos repousar em teus braços, sabendo que és o destruidor de todo mal olhado, de toda inveja, de toda fofoca e falsidade. Que o teu poder se manifeste em nossa vida, protegendo-nos de todo o mal. Que a comunhão verdadeira prevaleça em nossas relações, afastando toda semente de discórdia, inveja ou calúnia. Que o teu amor seja o vínculo que nos une, fortalecendo-nos para enfrentar as adversidades com fé e coragem. Senhor, coloque em nossos corações o desejo de abençoar aqueles que nos perseguem, de orar por nossos inimigos e de caminhar sempre na luz da tua verdade. Que possamos ser instrumentos de paz, esperança e reconciliação,
espalhando a tua luz onde houver trevas. Que a força do Salmo 53 esteja conosco todos os dias, lembrando-nos que tu és o nosso defensor fiel, o guardião que não permite que nenhum mal prevaleça contra aqueles que confiam em ti. Pai eterno, Criador dos céus e da terra, nós nos colocamos diante de ti com corações abertos e cheios de esperança, buscando a tua proteção contra as forças ocultas que tentam minar a nossa fé e a nossa paz. Em um mundo onde a inveja se esconde em sorrisos falsos, onde a fofoca viaja rápido e a falsidade disfarça-se de amizade, clamamos pelo teu socorro e pela tua intervenção divina. Senhor, tu que és justo e misericordioso, conhece a profundidade de nossas lutas silenciosas. Livra-nos, Pai, das correntes invisíveis do mal-olhado que deseja enfraquecer o nosso espírito, das palavras venenosas que tentam destruir nossa reputação e dos corações que alimentam a inveja como fogo consumindo. Que tua mão poderosa se estenda sobre nós, afastando todo o mal e rompendo toda armadilha armada contra a nossa felicidade. Fortalece-nos, Senhor, para que possamos permanecer firmes, mesmo quando cercados por falsidades e falsas acusações. Que a nossa alma se revitalize na tua presença, encontrando descanso e coragem para seguir em frente com fé inabalável. Que possamos perceber que o inimigo é derrotado quando confiamos em ti, e que nenhuma arma feita para nos ferir prosperará. Dá-nos, Pai, o discernimento para reconhecer as intenções ocultas, para enxergar além das aparências e para responder com sabedoria e amor. Que nossas palavras sejam fontes de cura e reconciliação, e que a nossa vida reflita a integridade que vem do teu Espírito. Que sejamos um exemplo de luz em meio às trevas, um testemunho vivo do teu poder libertador. Senhor, ajuda-nos a não alimentar o ódio ou a amargura, mesmo quando somos alvo da inveja ou da fofoca. Ensina-nos a perdoar profundamente, a abençoar aqueles que nos perseguem e a orar por aqueles que nos atacam em falsidade. Que possamos ser instrumentos da tua paz, espalhando a tua luz e a tua esperança em todos os lugares por onde passarmos. Que a tua paz, que supera todo entendimento, guarde o nosso coração e a nossa mente, fortalecendo-nos para enfrentar as adversidades com serenidade e confiança. Que o Salmo 53 nos lembre diariamente que tu és o destruidor de todo mal-olhado, fofoca, inveja e falsidade, e que em ti encontramos refúgio seguro e proteção eterna. Que a tua justiça seja a nossa armadura, que a tua verdade seja o nosso escudo e que o teu amor seja a nossa força. Que possamos andar na liberdade que só tu ofereces, livres das amarras da maldade e cheios da tua graça e misericórdia. Pai, que a nossa vida seja um cântico de vitória sobre todas as investidas do inimigo, um testemunho de fé, esperança e amor. Que possamos continuar firmes, olhando para ti, confiando que nunca estamos sozinhos, pois tu és o nosso protetor e guardião fiel. Pai soberano, fonte de toda luz e justiça, nos achegamos a ti neste momento com o coração repleto de esperança e a alma sedenta da tua proteção divina. Em meio a um mundo onde o mal age dissimulado, onde o inimigo lança suas setas envenenadas através do mal-olhado, da fofoca maldosa, da inveja corrosiva e da falsidade traiçoeira, clamamos por tua poderosa mão que desfaça toda trama contra nós. Senhor, tu que conheces os segredos do coração humano, vê além das aparências e sonda as intenções ocultas que tentam nos abater. Derrama sobre nós a tua luz que desintegra as trevas, a tua verdade que desfaz as mentiras e a tua paz que sela nossa alma contra todo o temor. Pai amado, sabemos que o mal não se apresenta sempre de forma evidente, mas muitas vezes se oculta em palavras que parecem inofensivas, em olhares enviesados, em gestos que escondem intenções malévolas. Por isso, pedimos que nos cubras com o teu escudo protetor, aquele que nenhum inimigo pode transpassar. Que o teu Espírito Santo nos envolva como uma muralha inquebrantável, guardando nossa mente de pensamentos ruins e nossa língua de palavras que alimentam a discórdia. Que toda fofoca seja calada, que toda inveja seja neutralizada e que toda falsidade seja desmascarada e destruída pelo poder do teu amor. Senhor, concede-nos sabedoria para discernir entre o que vem de ti e o que é a obra do inimigo. Que possamos reconhecer as armadilhas e nos desviar delas com agilidade, confiando sempre na tua orientação. Que o teu nome seja exaltado através da nossa integridade e que sejamos exemplos vivos da justiça que provém da tua palavra. Ajuda-nos a não retribuir o mal com o mal, mas a vencer o inimigo com o amor e a oração, pois sabemos que esta é a arma mais poderosa que temos em tuas mãos. Pai, pedimos que o nosso coração seja guardado da amargura que a inveja pode causar, que o nosso espírito não se contamine com o veneno da fofoca e que a nossa mente se mantenha firme na verdade que liberta. Que possamos perdoar de todo o coração aqueles que nos atacam em falsidade,
confiando que Tu és o justo juiz que recompensará a cada um conforme suas obras. Ensina-nos a caminhar em humildade, sempre atentos para não cairmos nas mesmas armadilhas que condenamos. Que a paz que excede todo entendimento guarde os nossos pensamentos e as nossas emoções, fortalecendo-nos para que possamos continuar firmes na fé, mesmo quando o mundo ao redor parece hostil. Que o Salmo 53 seja nosso cântico de vitória, lembrando-nos que Tu és o destruidor de todo mal olhado, de toda fofoca, inveja e falsidade. Que nenhum ataque tenha sucesso contra aqueles que se refugiam em Ti, porque Tu és nosso escudo e fortaleza. Senhor, fortalece a nossa confiança em Ti para que possamos avançar sem medo, sabendo que a justiça perfeita está em Tuas mãos. Que possamos ser luz onde há trevas, esperança onde há desespero e amor onde há ódio. Que nossas vidas sejam testemunhos vivos do Teu poder libertador, e que a cada dia possamos proclamar a vitória que temos em Cristo Jesus. Pai, ajuda-nos a cultivar um coração grato, capaz de reconhecer as bênçãos mesmo em meio às dificuldades. Que a gratidão seja a chave que destranca as portas da inveja e da insatisfação, e que possamos celebrar as conquistas dos irmãos como se fossem nossas próprias. Que a comunhão e o amor fraterno sejam as armas que usamos para combater a falsidade e a maldade. Nesta batalha espiritual, Senhor, revestimo-nos da armadura de Deus, com o capacete da salvação, a couraça da justiça, o escudo da fé, a espada do Espírito e a prontidão para anunciar o Evangelho da paz. Que toda a nossa vida seja consagrada a Ti, e que nenhum laço do inimigo possa nos deter, pois estamos firmados na rocha que é Cristo. Pai eterno, Deus de toda a criação, nós nos apresentamos diante de Ti neste momento com um clamor profundo, buscando abrigo sob as Tuas asas protetoras. Vivemos tempos em que as sombras do mal se movem sorrateiras, manifestando-se através do mal olhado que deseja diminuir nossa luz, da fofoca que destrói amizades, da inveja que corrói os corações e da falsidade que tenta derrubar o que construímos com tanto esforço e fé. Senhor, Tu que és a nossa fortaleza e refúgio, derrama sobre nós a Tua poderosa proteção para que nenhuma destas forças nos alcance ou nos desvie do caminho da justiça. Senhor, Tu que vês além do que os olhos humanos podem perceber, conhece o peso que essas situações colocam sobre nossas almas. Sabemos que o inimigo não descansa, usando as armas da maldade para nos enfraquecer, mas confiamos plenamente na Tua soberania e no Teu poder para reverter toda a situação. Por isso, pedimos que a Tua luz resplandeça em meio às trevas, desvendando toda a falsidade e expondo as intenções ocultas que buscam nos prejudicar. Que cada palavra maldosa pronunciada contra nós retorne aos seus autores, e que toda inveja e olho maligno sejam desfeitos em nome do Teu Filho Jesus. Pai querido, nos fortalece para que possamos enfrentar com coragem e serenidade as investidas do inimigo. Que o nosso coração não se contamine com amargura ou ódio, mas que seja preenchido com a paz que só Tu podes dar. Ensina-nos a lidar com as fofocas de maneira sábia, sabendo quando falar e quando guardar silêncio, e que possamos ser canais da Tua verdade e do Teu amor, combatendo o mal com o bem. Que a nossa vida seja um testemunho vivo do Teu poder, irradiando luz e esperança mesmo nos momentos mais difíceis. Senhor, dá-nos discernimento para reconhecer as armadilhas que o inimigo tenta colocar no nosso caminho e para não nos deixarmos levar pela inveja que tantas vezes tenta invadir nosso coração. Que possamos celebrar as conquistas dos outros com alegria genuína, sabendo que o Teu plano para cada um de nós é perfeito e cheio de propósito. Livra-nos de comparações que só trazem tristeza e ansiedade, e fortalece nossa fé para que permaneçamos firmes no Teu caminho. Derrama, Pai, o Teu Espírito Santo sobre nós para que possamos ser revestidos de sabedoria e humildade, evitando a falsidade e vivendo sempre na transparência e na verdade. Que nossas palavras construam e não destruam, que nossas ações reflitam o Teu caráter e que sejamos instrumentos de paz e reconciliação. Que o Teu amor inunde nosso ser e nos capacite a perdoar aqueles que nos ferem, libertando-nos do peso do rancor e do ressentimento. Que a Tua presença constante seja nosso escudo, protegendo-nos contra o mal olhado, as mentiras e a inveja, e que possamos caminhar com a certeza de que Tu és o destruidor de todo o mal. Que a Tua justiça se manifeste poderosamente em nossas vidas, trazendo restauração e vitória sobre as adversidades. Que, mesmo diante das provações, possamos manter os olhos fixos em Ti, fonte inesgotável de vida e esperança. Pai, que a paz que excede todo entendimento guarde nossos corações e nossas mentes, enchendo-nos de força e coragem para continuar firmes na fé. Que possamos viver cada dia confiando que nenhuma palavra maldosa, nenhum olhar de inveja ou ato de falsidade terá poder sobre nós,
porque estamos protegidos pelo teu amor eterno. Que o Salmo 53 seja sempre o nosso escudo, lembrando-nos de que tu és o Deus que nos guarda, nos defende e nos conduz à vitória. Ensina-nos a caminhar com humildade, paciência e amor, mesmo quando enfrentamos o desprezo e a injustiça. Que possamos ser luz em meio às trevas, testemunhas vivas da tua graça e do teu poder transformador. Que o nosso testemunho inspire outros a buscar a tua presença e a confiar na tua proteção inabalável. Pai querido, ajuda-nos a manter a fé mesmo quando tudo parece conspirar contra nós, lembrando que em ti encontramos força, esperança e redenção. Que possamos proclamar a cada dia que tu és o destruidor do mal olhado, da fofoca, da inveja e da falsidade, e que nenhum mal poderá prevalecer contra aqueles que estão sob a tua proteção. Conduze-nos por caminhos de proteção onde a fofoca não encontra espaço, onde a maledicência não cria raízes. Que nossas conversas sejam blindadas pelo teu amor, que nossos relacionamentos sejam firmados em verdade e que toda tentativa de manipulação ou mentira se dissolva diante da tua presença santa. Que o veneno da língua mentirosa perca sua força diante do silêncio da nossa confiança em ti. Ó Deus, tu que és fogo consumidor, consome agora tudo aquilo que foi lançado contra nós em segredo, nas palavras não ditas mas sentidas, nos olhares disfarçados de amizade mas carregados de intenção destrutiva. Que nenhuma dessas forças possa tocar a nossa mente ou o nosso espírito, porque pertencemos a ti e estamos cobertos pelo sangue do Cordeiro. Que a unção que vem do alto nos torne invioláveis diante das ciladas escondidas nos corredores da falsidade. Levanta, Senhor, guardiões espirituais ao nosso redor. Envia anjos em nossas casas, em nossos caminhos, em nossos trabalhos. Que onde houver tentativa de nos derrubar com palavras distorcidas, se levante a tua verdade como muralha. Que onde houver risos escondidos que zombam da nossa fé, se levante a tua justiça com força. E que onde houver tentativas de nos apagar, a tua luz brilhe ainda mais intensamente em nós. Queremos viver em paz, Senhor, mas sabemos que a guerra espiritual é real. E é por isso que hoje nos armamos com a tua palavra, com o escudo da fé, com a couraça da justiça e com a espada do Espírito. Marchamos não contra a carne ou sangue, mas contra forças que se escondem na sutileza dos gestos e na malícia dos comentários. Mas em ti, Senhor, somos mais que vencedores. Nos momentos em que sentirmos que estamos sendo cercados, quando o ambiente pesar sem razão aparente, quando pessoas se afastarem sem explicação ou nos olharem com desprezo sem motivo, que o nosso coração corra para ti. Que a nossa primeira reação seja dobrar os joelhos, não levantar a voz. Que a nossa resposta ao ódio seja sempre a intercessão. Que sejamos conhecidos não pelo barulho da defesa, mas pela firmeza da fé. E se houver, Senhor, dentro de nós qualquer sombra de orgulho, qualquer inclinação à falsidade, qualquer desejo de competir em vez de amar, limpa-nos. Corrige-nos com tua misericórdia. Pois não queremos apenas nos proteger da inveja alheia, queremos ser livres também de qualquer raiz de inveja dentro de nós. Que sejamos puros não só aos olhos do mundo, mas também aos teus olhos, ó Deus que sonda os corações. Que o Salmo 53 seja a nossa oração constante, que seja a nossa espada e nosso escudo. Que sua palavra nos lembre que os tolos dizem em seu coração que não há Deus, mas nós afirmamos com força: o Senhor reina. Reina sobre nossa vida, sobre nossos sentimentos, sobre nossas batalhas invisíveis. Reina sobre a falsidade que nos cerca e transforma cada ataque em testemunho da tua fidelidade. Pai amado, há momentos em que nos sentimos cercados por pessoas que sorriem com os lábios, mas escondem armadilhas no coração. Em meio a esses falsos abraços, pedimos discernimento. Dá-nos olhos espirituais para enxergar além das aparências, para perceber as intenções, para não sermos enganados por palavras doces que escondem veneno. Livra-nos das companhias que sugam nossas forças, das alianças que só trazem confusão e das amizades que não vêm de ti. Que nenhum disfarce do inimigo permaneça oculto diante da tua luz. Expõe tudo, Senhor. Ilumina as conversas feitas nas sombras, revela os sussurros de traição, desmonta as estratégias que tentam sabotar nossa caminhada. E ao mesmo tempo, Senhor, fortalece o nosso caráter para que, mesmo quando traídos, continuemos andando com dignidade e fé. Não queremos guardar ódio ou desejo de vingança. Queremos te imitar, mesmo quando feridos. Senhor, vivemos num tempo em que a verdade tem sido substituída pela conveniência, e a falsidade se disfarça de bondade.
mas teu Espírito nos capacita a andar na contramão do mundo. Que sejamos pessoas autênticas, verdadeiras, que amam com pureza e falam com honestidade. Que a nossa vida não seja um palco de máscaras, mas um altar de verdade. E se, em algum momento, estivermos sendo seduzidos pela vaidade ou pela comparação, corrige-nos, Senhor. Purifica a nossa intenção. E quando o mal olhado tentar atingir nossas conquistas, nossos relacionamentos, nossa casa ou nosso trabalho, que ele seja como flecha lançada contra um escudo inquebrável. Pois quem confia em ti está coberto por um manto espiritual que nenhuma força maligna pode atravessar. Que toda praga lançada contra nós volte ao remetente sem causar dano, porque a nossa vida está selada pelo sangue de Jesus. Levanta teus anjos, Senhor, em nosso favor. Que cada um de nós tenha o caminho cercado por guerreiros espirituais, atentos, prontos para lutar contra o invisível que tenta nos abalar. Que em cada ambiente onde colocarmos os pés, a atmosfera mude. Que os corações invejosos se calem, que as línguas fofoqueiras se confundam, que os planos ocultos se desfaçam. Não por nossa força, mas porque a tua presença vai conosco. E que ao invés de inveja, sejamos alvo de admiração saudável. Que as pessoas vejam em nós a marca do teu favor, e que ao invés de conspirarem contra nós, desejem te conhecer. Que nossas atitudes sejam testemunho vivo de que o bem sempre vence, de que a fé move montanhas e de que a verdade é mais poderosa que qualquer mentira. Senhor, liberta-nos também de sermos instrumentos de maldade sem perceber. Que nunca sejamos nós os portadores da fofoca, os semeadores da discórdia, os transmissores da inveja. Que estejamos atentos para não repetir palavras que não edificam, para não espalhar histórias que machucam, para não comentar o que não nos edifica. Que sejamos vigilantes não só com o que ouvimos, mas com o que falamos. Que a nossa boca proclame vida, e não confusão. Que sejamos como fontes de água limpa, refrescando aqueles que convivem conosco com palavras de sabedoria, encorajamento e amor. Que mesmo quando formos tentados a revidar, a responder na mesma moeda, o teu Espírito nos dê domínio próprio e paz interior. E se, por acaso, estivermos enfrentando as consequências da inveja, da difamação ou das calúnias, acalma nosso coração. Mostra-nos que não estamos sozinhos, que o Senhor nos defende. Que não precisamos provar nada a ninguém, porque o Senhor conhece nosso coração. Que o nosso valor não está no que dizem de nós, mas no que tu declaraste sobre nós, que somos filhos amados, herdeiros do reino, guardados pela tua justiça. Senhor, hoje me coloco diante de ti com o coração aberto, pedindo proteção contra toda forma de falsidade que tenta se aproximar disfarçada de amizade. Vivemos cercados por sorrisos que escondem intenções obscuras, por olhares que fingem admiração, mas carregam inveja. E só a tua presença é capaz de revelar o invisível aos olhos humanos. Por isso, eu te clamo, livra-me de toda cilada armada contra mim, mesmo que venha disfarçada de bênção. Tu sondas os corações, Senhor, e conheces cada pensamento antes mesmo que ele se transforme em ação. Não há disfarce que te engane, não há palavra que te iluda. Então, te peço, revela-me quem realmente caminha ao meu lado com sinceridade e quem se aproxima apenas para sugar, sabotar ou manipular. Tira o véu que cobre os rostos fingidos. Que eu não me iluda com palavras doces nem com gestos calculados. Que eu enxergue com os olhos da alma e ouça com os ouvidos do Espírito. Pai, ensina-me a amar sem ser tolo, a confiar sem ser ingênuo, a me doar sem me perder. Que eu saiba impor limites saudáveis mesmo aos que se dizem próximos, pois nem todo abraço é abrigo. Protege-me das comparações disfarçadas de elogios, das perguntas feitas para descobrir segredos, das amizades que só se aproximam quando querem algo. Que todo laço construído sobre interesse se quebre agora, em nome de Jesus. Repreende, Senhor, todo espírito de fofoca que se levanta para distorcer quem eu sou. Cala as bocas que inventam, que aumentam, que espalham mentiras. Que toda roda de escárnio perca força quando meu nome for citado. Que não haja solo fértil para difamação onde minha imagem for levada. Faz com que a verdade se imponha por si só, mesmo quando os ventos forem contrários. E se tentarem apagar minha luz, Senhor, que ela brilhe ainda mais forte, não por vaidade, mas por causa da tua unção sobre mim. Não permita que eu me perca tentando agradar a todos. Que eu saiba viver em paz sem precisar ser aceito por quem não tem intenção de me valorizar.
Que eu não me curve à pressão de manter aparências para caber em ambientes onde meu espírito se sente sufocado. Que eu me afaste sem culpa de pessoas que roubam minha paz, e que eu encontre repouso nos relacionamentos que carregam verdade. Senhor, que eu seja a terra onde só germina o que vem de ti. Que toda semente de inveja lançada contra minha vida encontre esterilidade. Que toda palavra maldita seja cancelada antes de tocar minha mente. Que nenhuma crítica destrutiva me paralise, mas que sirva apenas como sinal de que estou no caminho certo, pois os frutos incomodam quem escolheu a estagnação. Ensina-me a silenciar diante das provocações e a crescer mesmo em solo hostil. Também oro, Senhor, pelas pessoas que me invejam ou me desejam mal, ainda que em segredo. Que o Senhor toque nelas, cure as feridas que geram comparação, cure os complexos que alimentam a competição. Que encontrem propósito, plenitude e valor em ti, e não se sintam mais tentadas a medir suas vidas pela dos outros. Que elas também prosperem, avancem e descubram que há espaço para todos no teu reino. E quando, por cansaço ou feridas antigas, eu mesmo sentir inveja de alguém, me corrige, Senhor. Que eu não deseje a colheita do outro sem saber das sementes e das dores que ele enfrentou. Que eu celebre com sinceridade as vitórias alheias, lembrando que cada um tem sua jornada, seu tempo, seu chamado. Que o contentamento tome conta do meu interior, e que eu viva com gratidão, mesmo quando o ritmo da minha vida parecer mais lento do que o esperado. Afasta de mim o desejo de me justificar o tempo todo, de provar meu valor para aqueles que nunca irão reconhecê-lo. Que eu aprenda a descansar no fato de que o Senhor me vê. Que essa certeza seja maior que qualquer olhar de reprovação ou julgamento. Que minha identidade esteja firmada em ti, não na opinião volátil das pessoas. E em meio a tudo isso, Senhor, que minha alma continue leve. Que eu não me torne amargo por causa das decepções. Que eu não levante muros tão altos que me impeçam de amar de novo. Que eu continue acreditando na bondade, na amizade verdadeira, nos vínculos que vêm de ti. Que a proteção que o Senhor me dá não me torne desconfiado de tudo, mas me mantenha em equilíbrio, atento, mas ainda assim de coração limpo. Se houver algo em mim que atrai falsidade, orgulho, competição ou vaidade, limpa, Senhor. Que eu não seja um ímã para o que não presta. Que minha essência seja tão conectada ao teu espírito que apenas o que vem do alto se aproxime de mim. Que minhas palavras, atitudes e pensamentos estejam alinhados com os teus valores, e que tudo que estiver fora disso seja arrancado pela raiz. Senhor, te agradecemos por esta oração, por tua presença que acalma, protege e direciona. Que cada palavra que dita continue ecoando no coração de quem ouviu, fortalecendo a fé, trazendo discernimento e renovando a confiança em ti. Que a tua luz continue iluminando nossos passos e afastando toda falsidade e mal que tenta se aproximar. Que a paz que vem do alto reine em cada lar, e que jamais falte a tua presença em nossas vidas. Se essa oração tocou seu coração, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar essa bênção com quem você ama. Isso nos ajuda a alcançar ainda mais vidas com a palavra de Deus. Aproveita e assiste os 2 vídeos que vão aparecer agora na sua tela. São mais 2 orações poderosas que com certeza vão fortalecer a sua fé e trazer ainda mais paz para o seu dia. Que Deus te abençoe grandemente. Fique com Deus e até a próxima oração.